Fala galerinha, Caveira Fishman aqui de novo, invadindo o espaço pesca para chamar vocês para live, tá? Hoje à noite, às 8 horas, desenvolvendo mais o assunto sobre caiaque, sobre pesca esportiva e retornando aí de onde a gente parou na última live, respondendo as perguntas de quem não teve resposta. Beleza? Valeu!